What do you do when you don't get better? Strong arms get too weak to hold her. Oh God, give me and just enough strength to make it through. Sleepless, this madness is walking me out to the ledge and stands there beside me, shivering out on the edge. And oh God, all I ask is a little relief, just a moment of peace. I don't want to live without you. I'm not ready to live without you. And so let's dance a little, laugh a little, and hope a little more. I don't wanna leave without you, without you. Ai, tem um assim. My side, though it cuts and stings me, as opens these eyes I've never seen so clearly. And oh God, I thank you, 'cause you bring me to my knees, back on my knees. I don't want to live without you. I'm not ready to live without you. And so let's dance a little, laugh a little, let's dance a little, laugh a little, and hope a little more. 'Cause I don't wanna leave without you, without you. I heard a voice from the other side singing, hold fast, love lasts, as winter turns into summertime. Singing, hold fast, love lasts. From the other side singing, hold fast, love lasts, as winter turns into summertime. Singing, hold fast. So let's dance a little, laugh a little, and hope a little more. And yes, let's dance a little, laugh a little, and hope a little more. 'Cause I don't wanna leave without. Have I seen a place that reminds me of your face, till I heard a call to me, like a phone call from a friend, said in silence like a prayer. If these walls could breathe the air, they would sing a song of love, and how it sometimes has to end. Welcome home, your last and only one, never more to roam. Have no fear, if you don't see the sun, I will hold you close. Welcome home. You are home. Tastes like sweet, sweet home. Letters written in the den, folded
the news and coffee cans. Simple things that I recall, not forgotten easily. Dog is passed out on the lawn. He will miss me when I'm gone. He won't speak what he has seen, like the walls surrounding me. Welcome home, your last and only one. Never more to roam. Have no fear if you don't see the sun. I will hold you close. Welcome home. You are home. Like sweet, sweet sun. I will hold you close. Welcome home. You are home. No, nothing tastes like sweet. Nothing tastes like sweet. Nothing tastes like sweet, sweet home. What would I do without your smart mouth, drawing me in and you kicking me out? You got my head spinning, no kidding, I can't pin you down. What's going on in that beautiful mind? I'm on your magical mystery ride, and I'm so dizzy, don't know what hit me, but I'll be alright. My head's underwater, but I'm breathing fine. You're crazy and I'm out of my mind. 'Cause all of me loves all of you. Love your curves and all your edges, all your perfect imperfections. Give your all to me, I give my all to you. You're my end and my beginning. Even when I lose, I'm winning. 'Cause I give you all of me, and you give me all of you. How many times do I have to tell you? Even when you're crying, you're beautiful too. The world is beating you down. I'm around through every mood. You're my downfall, you're my muse. My worst distraction, my rhythm and blues. I can't stop singing, it's ringing in my head for you. My head's underwater, but I'm breathing fine. You're crazy and I'm
my mind. 'Cause all of me loves all of you. Love your curves and all your edges, all your perfect imperfections. Give your all to me, I'll give my all to you. You're my end and my beginning, even when I lose, I'm winning. 'Cause I give you all of me, and you give me all of you. All your perfect imperfections. Give your all to me, I'll give my all to you. You're my end and my beginning, even when I lose, I'm winning. 'Cause I give you all of me, and you give me all of you. I give you all of me, and you give me all of you. Oh. And in what my heart this clock now seems so loud. I can't keep up and I can't back down. I've been losing so much time. 'Cause that's you and me and all other people, nothing to do, nothing losing. It's you, me, and all of the people, and I don't know why I can't keep my eyes off of you. All of the things that I wanna say just aren't coming out right. I'm tripping on words. You got my head spinning, don't know where to go from here. 'Cause that's you and me and all other people, nothing to do, nothing to prove. And that's you and me and all other people, and I don't know why I can't keep my eyes off of you. There's something about you now I can't quite figure out. Everything she does is beautiful. Everything she does is right. 'Cause it's you. Nothing to lose, and that's you and me and all other people, and I don't know why I can't keep my eyes off of you and me and all other people. Nothing to do.
Boa noite a todos, podem sentar.
Já chorou dessa. Só começou a semana assim, não é verdade? Meu nome é Michele Gomes. Eu fui a pessoa escolhida pela Ana e pelo Júnior para contar uma linda história de amor para vocês. Só que o mais bacana dessa história é que ela só tá começando. Hoje é mais um capítulo desse lindo conto de fadas, um tanto quanto as avessas, de verdade, mas que eu me reservo a falar para vocês que será inesquecível. Gostaria de fazer um pedido. Agora é o momento de todos nós nos desligarmos do mundo lá fora. Ficarmos aqui, voltados para essa história, porque esse capítulo só vai ficar incrível se eu puder contar com a participação de todos vocês. Eu tenho padrinhos animados, gente? Sim. E vocês, estão animados? Sim. Então vamos fazer um dia incrível para esse casal tão especial. Como eu falei de conto de fadas, era uma vez um churrasco. Bom, sabe aquele churrasco que um amigo convida um amigo, que convida um amigo, que chega até a Ana? Tudo pronto para ser o mais perfeito possível. Amigos, alegria, mas faltavam alguns pequenos detalhes para o churrasco. Churrasqueira, carvão, bebidas, carne. Bom, Júlia mostrou desde então que em tempo recorde consegue fazer uma festa acontecer. E lá, eles já sabiam que encontrariam pessoas incríveis, muitos sorrisos, mas jamais poderiam imaginar, de verdade, que estariam ali, frente a frente, pela primeira vez, com um grande amor da vida deles. Claro que tudo começou, como eu falei, um conto de fadas um tanto quanto às avessas, porque a nossa noiva já chegou reclamando que... Corona? Ah, não, por favor. Isso é cerveja de menina, eu tive que trazer minha Estela, como assim? Ali, o Júnior já percebeu que ela era diferente. E não demorou muito para que eles percebessem que existia algo de muito igual entre eles. Tantas semelhanças. Um papo que encaixava de uma forma que ninguém conseguiria explicar. Tantas diferenças também. Equilíbrio. E nenhum dos dois buscando o grande amor da vida naquele dia. Mas naquele beijo, tudo começou a mudar. E mudou de um jeito tão complexo que dali pra frente... podem contar as horas apenas em que estiveram separados um do outro. Verdade. E eu não estou exagerando em relação a horas, porque é verdade. Mas como eu disse, não estavam buscando ali o grande amor da vida. Então, dia sim, outro também, Ana ia para casa de um amigo. E essa amizade foi ficando colorida. E a cor mudou completamente quando no dia em que ele mais precisava de colo, sem que ele precisasse pedir, Ana apareceu. Para ser colo, abrigo, cuidado e carinho. E ali ele já pôde perceber que tinha perdido aquela vontade de não quero nada tão sério nesse momento. E tinha acabado de ganhar o maior presente da vida. A mulher mais incrível do mundo para estar ao lado dele. E ela também perdeu aquele medinho lá no coração de que poderia não ser exatamente aquilo que ela buscava. Porque ele apresentou para ela de verdade o que é o amor. O amor sem reserva. Um amor que ama exatamente como eles são. Com suas dores, alegrias, fraquezas, diferenças,
na multiplicidade das qualidades que fazem com que eles tenham valores tão fortes, a ponto de se identificarem um ao outro. E ela também ganhou. Algo que não poderia ser mensurado. Ganhou a vontade enorme de estar ao lado dele todos os dias. Sem máscaras, sem medos. Porque souberam desde o primeiro beijo que eles se escolheriam todos os dias, dia após dia. E aí, os dias foram ficando cada vez mais próximos um do outro. E aquele fim de semana, eu acho que o mamãe não quer saber dizer, que era de sábado e domingo, começou na sexta e terminou na segunda. Começou na quinta e foi terminando lá na terça, porque era mais perto do trabalho, era mais fácil. Até que o destino começou a manipular os acontecimentos para que um certo casal desse empurrãozinho. O carro quebrou. Júlio, com todo o seu conhecimento no ramo, foi ajudar. Claro que todo dia que ele chegava, ele ficava lá na porta, nos poucos dias que restavam, né, gente? Dava aquele beijinho de tchau e ela entrava. Até que o papai falou, não, chama ele aqui. Afinal, ele ajudou a gente pede uma pizza. Vamos finalmente conhecer. Júlio subiu. E lá, como quem não quer nada, a mãe, de repente, entrou na sala com aquele travesseirinho no colo de praxe e falou, ah, então você que é o amigo... Caramba, é verdade. Mas Júnior, que não é bobo nem nada, olhou pra nossa noiva com aquela carinha de amigo. Bom, eu disse que era um conto de fadas um tanto quanto avessas. Então vamos aceitar que esse foi o nosso pedido de namoro. E de namorar e namorar, de comemorar e compartilhar, começaram a conquistar coisas novas. E perceberam que aquele negócio do casco de bala existe, gente. É real. Porque a gente tem uma noiva cheia de atitude. E um noivo que fala, vamos, ele, vamos. Pra onde? Não importa. Ele vai. E percebeu que ele teria alguém pra impulsionar aquilo que ele sempre quis. As viagens, os sonhos, o momento de dar um passo. E esse passo não foi fácil, mas ela esteve lá ao lado dele, apoiando inclusive se ele não quisesse dar passo algum. E isso sim é amor. E aí, uma mudança, uma cirurgia de vista que foi vista em cima da hora, graças a uma intuição de te incomoda, vamos? Descobrindo que era um pouco mais sério do que pensava. Cuidado, carinho, atenção. E aquela vontade de sentir aquele cheiro do perfume toda vez que ele passa foi ficando maior. Porque a noiva disse que é o homem mais cheiroso do planeta. E ele, bom, confessou pra mim que esses dias nunca sentiu tanta saudade. Afinal, acho que foi o maior tempo que vocês ficaram separados. E com o tempo, que pra eles parecia uma eternidade, na verdade, era tão pouco tempo pra esperar. Demorou muito pouco tempo pro primeiro beijo. Menos tempo ainda para os fins de semana serem maiores. E aí, precisamos de mais um empurrãozinho. Uma outra mudança. Dessa vez, dos pais da Ana. Onde, com aquele jeitinho peculiar que eles têm de fazer as coisas acontecerem, olha só, você vai morar com a gente, você vai levar logo o resto daqui que tá lá, o que, que você vai decidir da vida? Doses homeopáticas. De pouquinho em pouquinho, eles perceberam que poderiam perder também o medo da garotinha deles sofrer. Porque eles tinham ganhado um filho maravilhoso, que veio para somar e dar a eles a tranquilidade de que ela tinha encontrado
o grande amor da vida dela. Também te amo, e que exemplo, que jornada, que caminho. Mas, conservador ou não, estava faltando alguma coisa nessa história que a gente não teve desde o início, não é, gente? O que estava faltando? Um pedido, né? Pois é, porque aquele pedido de namoro não convenceu muito. O papo de casamento começou a acontecer. E aí? A gente está casado? Não está casado? Foi quando o noivo fez uma revelação. Não, eu quero casar. Ana falou, hã? Casar? Sim, com tudo que eu tenho direito. Quero festa, quero cartório, quero nome, quero tudo. E aí a Ana percebeu uma outra mágica que o amor pode fazer. Quando a gente está junto, quando a gente ama, o amor é a única coisa que quanto mais a gente divide, mais ele cresce. Cresce em sentimento, cresce em felicidade e cresce em sonho. Porque o sonho de um vira o sonho dos dois. O dele vira dela. E todos os dela também viraram dele. E aí, bom, vamos nos movimentar para fazer isso acontecer. Mas ele queria tudo que ele tinha? Direito. E quem quer casar tem que ter pedido. Casa também, né? Uma pedido. E aí, mais uma viagem. Bom, vamos ao nosso conto de fadas. Essa parte da história é a que eu mais gosto. Teresópolis. Ela escolheu um local muito charmoso. Não sabia que ia ter o pedido, mas aquele sexto sentido que não engana, falou que era a decoração do quarto. Pétalas e tudo que tinha direito. Foram para a cidade, curtiram um pouquinho, passearam e era chegada a hora de ir ao tão sonhado local escolhido a dedo. Entraram no carro. Aventureiros que só, GPS, vamos em frente. Meia hora, 40 minutos. Acabou o asfalto, tudo em volta fica diferente. Escuro, ninguém passando. Chovendo. E nunca chega. E Júnior já desesperado, onde foi que você colocou a gente? E aí, o conto de fadas, que era para ser aquela viagem de sonho, parecia filme de terror, porque ele já estava em pânico. Celular com 5% de bateria. Pensou, vamos nos perder, a gente vai morrer aqui no meio, não vai dar certo. Chegaram. Chegando lá, tudo vazio. Ninguém na pousada. Uma pessoa abriu a porta. Nesse momento, Júnior teve uma única certeza. Deu ruim. Vai acontecer alguma coisa aqui, não tem ninguém na pousada, que lugar é esse que você meteu a gente? Faltou luz. E as coisas estavam ficando cada vez mais românticas, não é verdade? Decidiram ir pro quarto. Aquele chuveiro com aquela temperatura super regulável, de muito quente ou gelado como no inverno, ela pensou, o que pode melhorar? Mas o amor tem um outro poder, ele é mágico, ele dá cor à escuridão. E aí eles puderam ver com um pouco mais de calma que as pétalas estavam todas lá, que a decoração estava incrível. Incrível. Lareira quentinha. A lareira quentinha? Eles se olharam. Decidiram dançar, mesmo sem música. E o Júnior, que segundo a noiva tem uma bela voz, se sentiu emocionado e quis embalar essa dança. Nós escutamos essa música hoje. Foi inclusive em homenagem a esse momento. Ele decidiu cantar a música do Toy Story. Amigo, estou aqui. Ai, meu Deus do céu. Inclusive, na festa, eu acho que vocês deveriam pedir uma palhinha. Só acho. Ela riu. E ele conseguiu tirar dela aquilo que ele mais gosta. Um sorriso sincero. Uma gargalhada enorme. E todo aquele nervosismo de fazer o pedido simplesmente passou. Ele se ajoelhou
e pediu a nossa noiva em casamento. E o mais bonito de tudo, gente, é que essa história ainda vai ser contada muitas vezes. Porque a luz voltou, mas eles não quiseram acendê-la. Eles estavam iluminados pelo sentimento que trouxeram aquilo. Trouxeram esse sentimento para dividir com cada um de vocês. Esse dia foi muito sonhado. Muito planejado. Escolhido com o coração. Mais do que com a razão. Muito esforço. Para que cada pessoa aqui presente pudesse sentir um pouquinho daquilo que eles sentiram em todos esses dias espetaculares que viveram até aqui. Nós não vimos o primeiro sim, até porque o pedido de namoro não aconteceu, né? Não vimos o segundo, não vimos uma oficialização, mas temos a oportunidade hoje de ver mais um sim de todos os sims que eles ainda darão nessa história. O sim que eles dão todos os dias, quando olham um para o outro. O sim que faz com que eles estudem e melhorem a cada dia. E deem passos ainda mais valorosos nessa caminhada, que começa um novo capítulo no dia de hoje. Então, movidos por esse sim, vou fazer a pergunta que todos estamos esperando. Mas, gente, quando eles falarem assim, vamos dar uma animada com aquelas palmas bacanas. Posso contar com vocês? Que a gente tá vendo esse sim, né, gente? E olha que pedido aqui é um negócio difícil, né? Ana, é de livre e espontânea vontade que você recebe o Júnior como seu esposo? Sim. Ah, palmas pra ela, gente. Júnior, é de livre e espontânea vontade você recebe a Ana como sua esposa, né? Sim. Tem uma outra coisa muito bacana para mostrar para vocês. É muito difícil armazenar sentimentos, não é verdade? Mas a gente descobriu uma forma maravilhosa. Desde lá dos primórdios, a madeira é usada para guardar grandes tesouros. E eles queriam muito guardar todo o sentimento bom que cada pessoa aqui presente tem por eles. Mas ficaria impossível conseguir ouvir todas as vozes. Apesar de que hoje vocês terão a oportunidade de externar tudo isso. Então, nós pedimos aos padrinhos, carinhosamente, que recebem essa missão tão importante no dia de hoje, que deixassem recadinhos carinhosos para os nossos noivos. Essa caixinha ainda vai ficar aqui. Se alguém mais quiser colocar recadinhos depois, pode entregar para o cerimonial, que eles podem dar também, tá bom? E essa caixinha vai ter um desafio, que eu não sei se eles vão conseguir, né? No início, esse ritual, ele era feito para as bodas de madeira, que é com 5 anos, mas eu não conheço um casal que conseguiu chegar lá, viu, gente? Para abrir a caixa. Então, nós fizemos um compromisso. Ana e Júnior falaram o que vão fazer. Nós vamos colocar esses recadinhos aqui nessa caixa com tesouros especiais dados por todos vocês no dia de hoje. E aí, daqui a um ano, eles vão abrir essa caixa. Nessa caixa também vão ter os votos dos noivos. E aí, eles vão abrir esse lindo vinho, compartilhar desse momento, ler o recado de cada um de vocês, escrever novos votos, colocarem um novo vinho e fazerem isso todos os anos, pelos mais de 200 anos, pelo menos, que desejamos aí que eles comemorem essa data. Assim espero. Claro que esse ritual vai se estender daqui a algum tempo para outras pessoas que vão fazer essa família crescer. Que vocês possam guardar no tesouro do coração de vocês o amor das pessoas que vocês escolheram para dividir esse momento. Que vocês possam dividir esse tesouro sempre que quiserem com quem amam. E que vocês se lembrem sempre
de declararem um ao outro o amor que sentem. O óbvio precisa ser dito sempre. Que vocês continuem vivendo com tanto carinho essa história que vocês escreveram com todo amor. Vocês são um exemplo de escolha. Um exemplo que o tempo não é nada, quando na verdade ele é vivido em cada minuto. Vocês viveram muitas coisas enquanto estiveram juntos. Presenciaram muitas coisas juntos. Dividiram dores, multiplicaram sorrisos, compartilharam o amor. E agora nós teremos a honra de ouvir uma dessas muitas declarações que vocês farão um para o outro todos os dias. É chegado o momento dos votos. Júnior, Zeca, Juseca, Zequinha. Todos os dias um novo apelido, não é mesmo? Hoje, fazendo um ano de casados e 2 anos de planejamento do nosso dia, sigo me perguntando como é que você aguentou os meus surtos e mesmo assim escolheu ficar. Mas acredito que isso nos resume. Escolhemos ficar, dar segurança e nos escolher todos os dias, dos ensolarados aos chuvosos. Nesses nossos 5 anos juntos, eu vi o Júnior filho e irmão se tornar o Júnior marido. Eu vi o seu amadurecimento, mas também vi o meu. E como alguns sabem, paguei muito a minha língua. Nunca fiz o tipo romântica, mas você me fez descobrir esse lado. Afinal, quem diria? Olha onde é que eu tô. Mas acredito que a vida tem muito isso. Nos faz procurar algo que está bem embaixo do nosso nariz. E une pessoas tão diferentes, mas tão iguais. Saiba que desde que te conheci, eu fui amada de forma tão profundamente e desejada de forma tão paciente que hoje, olhando nos seus olhos, eu vejo o meu lar. Eu vejo segurança e eu vejo para sempre. José Carlos, eu prometo não ser só sua esposa, mas sua melhor amiga, conselheira e parceira. Assim juntos, teremos uma casa cheia de risadas, amor e compaixão. PS. Feliz aniversário. Eu te amo. Sabe por que eu te amo? O coração bombeia 7.570 litros de sangue por dia, que é o equivalente de combustível para ir da Terra à Lua. Então, quando eu falar que te amo daqui até a Lua, estou dizendo que te amo com cada batida do meu coração e com toda a força do meu ser. Você chegou justamente quando eu menos esperava e quando eu mais precisei. Te amo além do físico, é espiritual. A gente tinha que se encontrar para viver isso. Creio que em outras vidas estivemos juntos, porque nosso amor não pode ser vivido apenas em uma vida. Eu te amo e com certeza te amarei em outras vidas. Se der errado, a gente recomeça. Se quebrar, a gente arruma. Se não for, a gente faz ser. O que não podemos é nunca desistir de nós. Você é o meu sonho que se tornou real. Te amo até a lua. Eu disse que seria uma noite de grandes emoções, não é? Mas ainda temos muita coisa para acontecer. É chegado um dos momentos mais esperados da noite. Não, você ainda não pode beijar a noiva. Chegando. É chegado o momento da entrada das alianças. Thank you.
chorar igual a mim. Eita, lindo, meu amor. Obrigado. Pode. Vem pra cá, vem pra cá. Nico. Tem alguém com muita vergonha, né? Então, gente. A maior é dele? Uhum. Então, vamos lá. Ana, Júlio. As alianças são o símbolo de compromisso, fidelidade, lealdade, respeito. Tudo aquilo que vocês já vivem no dia a dia de vocês. Toda vez que olharem para a mão esquerda de vocês, vão lembrar do dia de hoje. De todo o carinho, de toda a atenção dispensada em cada detalhe. Mas elas também são um grande passaporte para o passado. Vão lembrar do primeiro beijo, do primeiro carinho, do primeiro dia juntos. Do primeiro dia em que vocês riram de doer a barriga, mas também do primeiro dia em que precisaram consolar um ao outro. Do dia em que foram colo, carinho, afago, porto. Eu gosto muito de dizer que para mim as mãos são a parte mais importante do casal. São elas que abrem a porta ao chegar. São elas que acariciam nos momentos de felicidade. São elas que apoiam nos momentos de dificuldade. Que sustentam, que levantam. Meu desejo para vocês é que vocês sigam assim. De mãos dadas, entrelaçadas, lado a lado, na caminhada. Onde um seja melhor todos os dias individualmente. O outro crescendo a cada dia e juntos que vocês sejam imbatíveis nos obstáculos, porque sabem que a partir daqui, a partir daquele primeiro sim, do primeiro beijo, estariam juntos para qualquer coisa. E isso dá força para viver todos os momentos incríveis e desafiadores que poderão vir à frente. Vou começar agora com noite, justo, né? Justo. Eu gosto de deixar assim. Vou falar e você repete, tá bom? Mas olha pra ela. Eu, José Carlos. Te recebo, Ana Carolina. Como minha esposa. E te prometo ser fiel. Na alegria e na tristeza. Na saúde e na doença. Te amando. E te respeitando. Por toda a nossa vida. Isso, pode colocar aliança, pode dar um beijo pra aliança. Treinou em casa? Não treinou. Eu, Ana Carolina. Te recebo, José Carlos. Como meu esposo. E te prometo ser fiel. Na alegria e na tristeza. Na saúde e na doença. Te amando. E te respeitando. Por toda a nossa vida. Pô, querido. Gostaria de convidar a todos aqueles que puderem que se coloquem de pé. Nesse momento, vou convidar a todos aqueles que se sentirem à vontade que façam conosco a oração do Pai Nosso, pedindo a Deus que recaia sobre eles as maiores bênçãos, dando a eles saúde, vida, para viver toda essa felicidade que eles já trazem ao longo do caminho. Pai Nosso, que estás no céu,
santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como nos céus. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Podem sentar. Quero convidar agora o Lucas e a Karen para a assinatura do termo de celebração. Agora é o nosso momento. Posso contar com vocês? Tá todo mundo animado pra festa, gente? Eu fui a pessoa escolhida pra contar essa história. Mas todos aqui presentes foram escolhidos para dar essa declaração junto comigo. Então, quando eu chegar no 3, todos juntos, vamos falar bem alto, com bastante vontade, nós os declaramos casados. Posso contar com a força de vocês agora? Sim. Então vamos lá, gente. 1, 2, 3. Nós os declaramos casados. Pode beijar a noiva.
It's a beautiful night. We're looking for something dumb to do. Hey, baby, I think I wanna marry you. Is it the look in your eyes? Bacana, de emoções e alguma diversão.
Mas eu preparei algumas palavras e para dirigir aqui ao Júnior. É ruim, galera. Então vamos lá. É um problema aqui do protocolo do tempo aqui, mas é. Eu espero que eu consiga contar toda a história. E é uma história. E como toda história, ela começa com é uma vez. Então era uma vez um rapaz muito novo. Como você entendeu, esse rapaz era eu. E um dia, esse rapaz que namorava uma linda mulher, eu fui receber uma notícia de que ela estava grávida. Fiquei tomando um susto inicial, né? Mas eu pedi a Deus, rezei e falei, Senhor, se for da tua vontade, que me traga um menino. E assim ele o fez. Trouxe uma menina, a qual eu peguei no colo e olhei assim, caramba, Senhor, faça igual a mãe. Seja uma menina generosa, inteligente, bonita, muito boa. Só que com o passar do tempo eu fui ficando de lado, né? Parecida com a mãe, eu falei, meu Deus do céu. Eu falei, Senhor, faça igual a mim também, um pouquinho. Então ela se tornou uma mulher que dirige muito bem. Resolve problemas. É, João. Sabe onde se meteu, cara. Só que também é teimosa, cabeça dura e muito emotiva. Aí eu falei, ô Senhor, pega leve, faça igual o Senhor. E ele o fez. E a tornou uma mulher que luta muito para que as coisas aconteçam da maneira mais justa possível. Tanto que escolheu uma posição da qual eu me orgulho muito e sempre defende ali, né, não gosta de injustiças. Uma mulher muito boa, muito boa. A gente admira bastante, quem a conhece sabe muito bem que a Carol representa. E com isso, eu falei, poxa Senhor, falta alguma coisa. Falta ela ser feliz. Eu pedi a Deus para que ela fosse feliz. Aí foi aí que ela te conheceu. Tá vendo essa expressão no rosto dela? Nunca vi isso. Então, você é o causador de tudo isso, eu sou muito grato por você. Então, eu, minha esposa e Deus, fizemos de tudo para que ela estivesse pronta. O que você recebe é o nosso melhor. O nosso melhor está aqui. Mas eu vou te deixar um conselho, João. Eu e Deus trabalhamos duro. Então, meu conselho é, estrague tudo, seja feliz, faça ela rir sempre, converse sempre. E eu espero que vocês vão eternizar esse amor, o qual a gente sabe muito bem, que vocês nasceram um para o outro. Obrigado aí pela atenção de todos vocês, tá? E vamos nos divertir. Oh,
Agora eu tô apaixonado. Oi,
sorrindo, me pensando na lavada dela. Tô aqui pensando em cada movimento dela. Tu não pega ela, ela é que te pega. Outro dia eu quero pegar ela. Tô sorrindo, me pensando na lavada dela. Tô aqui pensando em cada movimento dela. Tu não pega ela, ela é que te pega. Você vem, não me pensando nada para ela. Tô aqui pensando em ela, não me pensando. Tudo bem a ela, ela é que me pega. Quero pegar quem quiser. Quem sabe a dancinha, passa a coreografia, vai. Bota de fundo, não sente nada. Essa trapa. Vai!
Roça em mim, roça em mim. Hoje tu virá um olho, eu gravo pano. Fiz a cara na maneta nesse
atacante, não é? O primeiro. Eu só não ia te esperar. Eu nunca descumpri uma promessa na minha vida. Uma promessa de juntar 10 mil reais, entendeu? Vambora, pessoal. Pessoal, de 10 em 10 reais a galinha enche o papo, tá bom? Então, antes de eu cantar, vamos tirando a mão do bolso. A gente recebeu da Pix. Primeiramente, uma boa noite a todos. Boa noite. Acredito muito aí que Jesus vai abençoar no coração de cada um, né? Momento especial aqui. Deixa Deus agir, casamento aqui dos irmãos. Sendo muito sincero, aqui a gente aceita cartão, é débito, crédito, suário, vale alimentação, tá bom? Não fica com mendigaria não. E outra coisa, hein? Na Nubank, aceita parcelar no Pix, hein? Não fica de mendigaria não. Ah, mas... Mano, dá aquele teu senzinho que eu sei que você tem guardado, tá bom? O celular tem Infinity Pay, aceita débito e crédito. Não. Parcelado até 12 vezes sem juros. Não tem desculpinha hoje, tá bom? Aquele que não doou ainda o dinheiro, levanta o braço aí que a gente vai passar agora, hein? E se não levantar, a gente vai na marra. Tem que ajudar, galera. Valeu. Os caras estão igual miliciano. Vocês fazem... É... Inclusive você ajuda em quê? Como é que eu vou acreditar em vocês que vocês estão vendendo com bebida alcoólica na mão? É porque eu vendi. Aqui, funcionário. Bebida alcoólica. Ainda vem uma cartelinha de tatala, tá? Isso aí corta, rapaziada. Tem criança na área. É foda. Imaginário de alguém. E nesse mundo não tem pra ninguém, oh, nada, nada, nada é mais importante. A gente não vai errar, não. A gente...
Deixa só dar um recado. Um recado. Epa! Animação pra casar é de verdade. Se casar aqui, tem 10% de desconto no Espaço Paradiso, hein? Ó, pose pra foto agora. Linda! Júnior, segura essa caixa que é preciosa. Olha, atenção, senhoras e senhores, nem um copo, sem copo. Que é isso? É batata quente? Ninguém pega mais. Soca, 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 soca
teto vermelho neon. Vermelho que nem a lanterna traseira da nave que toca esse som. Na boca vermelha e cereja, no teto vermelho neon. Vermelho que nem a lanterna traseira da nave que toca esse som. Vai! Essa menina de vermelho fica no baile só pra ver. Joga de ladinho que eu vou encaixando.